Bom, no vídeo de hoje eu quero responder para vocês uma pergunta que eu recebo sempre. É possível ter um cabelo com química, um cabelo bonito? E a resposta, gente, é sim. A resposta é claro que sim. O que você deve fazer, como você deve agir para ter o cabelo com química e ter o cabelo bonito? Meu cabelo, ele tem dois tipos de química. Ele tem a coloração, que eu pinto de preto azulado. Para quem sempre pergunta qual a tinta que eu utilizo, essa daqui, meninas. Eu utilizo a preto azulado da Max Tone na cor 1.7. E sim, já testei todas as marcas de farmácia que você pensar. E essa foi realmente a que me deu o melhor resultado, um preto mais azulado, a que menos danificou, a que menos ressecou e a que o cabelo fica mais bonito e que o preto dura mais tempo, tá? Demora mais a desbotar, tá bom? Então vamos lá, então aquela perguntinha, se é possível ter o cabelo com química saudável, é muito possível. Se o seu cabelo é fino, a primeira coisa que você tem que fazer é tomar um suplemento vitamínico capilar. Pra quê? O que ele vai fazer? Ele vai fortalecer teu cabelo e as unhas e vai deixar teu cabelo automaticamente mais saudável, mais bonito. Então, se o cabelo vai estar saudável, porque você vai estar utilizando uma vitamina, ele vai aguentar mais, né? Entre aspas, com moderação, sempre fazendo teste de mecha antes de usar qualquer química, ele vai ter menos tendência a quebrar, a ficar fraco, a ficar elástico, porque você sempre está tomando diariamente uma vitamina para fortalecer ele. Qual vitamina eu indico? Eu já usei várias, mas essa daqui é a mais nova da Levitan, é a Levitan Vitaminas, Cabelos e Unhas. A antiga Levitan Ré era da caixinha azul, lembram? Agora eles fizeram essa, reformularam. Gente, eu percebi no resultado dela que ela encorpa muito fio, deixa o cabelo até com aquela sensação de cabelo mais grosso. Então ela é maravilhosa, principalmente para o cabelo fino, cabelo elástico, cabelo loiro, cabelo com queda. Ele cai 3 fios ao dia, sendo que o normal é 100 fios. Então essa vitamina, ela saiu por R$ 24,00. Nunca faça 2 processos químicos no mesmo dia, tipo, ah, hoje eu fiz a minha progressiva. Ah, então já vou pintar. Não, gente, pode ser o cabelo mais forte, o cabelo mais saudável, ele vai partir e danificar. O certo é você fazer a progressiva e depois de no mínimo 15 dias, fazer o teste de mecha para então fazer a coloração. Outra dica, não utilize progressiva, nem botox, nenhum alisamento que tenha formol ou derivado do formol. Gente, é uma dica clichê, mas é uma dica que é o que faz total diferença no cabelo saudável. O cabelo que é saudável e tem química, geralmente as pessoas não fazem progressiva com formol. Outra dúvida que eu sempre recebo, André, qual a chapinha que você usa? Gente, essa daqui. Essa, ela é importada, mas eu tenho ela há mais de 5 anos, por isso que eu não troco e eu gosto muito. O nome dela já tá até começando a sair, vai ficar ao contrário, mas é Diamond, tá? E é da Irresistible Me. De todo jeito fica ao contrário. E, gente, essa chapinha, ela tem toda uma tecnologia embutida, ela desliga sozinha se você esquece ligada, ela tem muita tecnologia e o preço dela é o preço de uma chapinha nacional comum. A única diferença é que ela é importada, ela é feita lá fora, ela tem um LED aqui, ó, que você controla a temperatura pelos botões. E sempre que for fazer a chapinha, depois da progressiva, você tem que utilizar uma chapinha que você controla a temperatura. Por quê? Porque um cabelo que é fino, ele não usa o mesmo calor que um cabelo grosso. O cabelo fino, 180, 190 graus, às vezes é suficiente. O cabelo grosso, 230, 450 Fahrenheit, que essa daqui também ela mede em Fahrenheit. Então, gente, essa é a dica principal. O detalhe da boa progressiva, da progressivalizar, é exatamente a chapinha que usa e a forma de aplicar a chapinha, tá? Então, resumidamente, é isso. Ah, faltou o principal. Depois que você fez a progressiva ou a coloração, pronto, acabou, agora fica aí com o cabelo bonito pra sempre, até retocar de novo,
Não, gente, não. Você fez um processo químico, você tirou vitaminas, você tirou a elasticidade do fio, mesmo que o cabelo não ficou elástico, ele perdeu aquela vitamina que protege dele não ficar elástico, que é a creatina. Então, o que você tem que fazer? Fazer reconstruções com máscara que tem creatina, queratina, colágeno, fazer nutrição para repor a oleosidade do fio que perde na hora da chapinha, fazer hidratação para repor a água que o cabelo perdeu no processo de alisamento também, tá? Então, isso é muito importante. Fazer um bom cronograma, ou se você não gosta de fazer nada certinho, você faz um ou dois tratamentos na semana. O importante é sempre que lavar o cabelo, tratar com uma máscara. Nem que seja aquela de 3 minutos lá de dentro do banheiro que você usa, tá bom? Eu não sei se eu falei, mas essa chapinha ela é própria para alisamentos químicos, tá? Alisamentos térmicos também, tá bom? E também pode usar no uso diário, por quê? Porque ela controla a temperatura, então você usa temperatura baixa no uso diário. Bom, gente, então é isso. Essas foram as dicas, foram dicas muito importantes que faz total diferença no cabelo. O meu cabelo, como eu falei, ele tem dois tipos de química, mas eu nunca sofri um corte químico, eu nunca fiquei com o cabelo quebrando. Por quê? Porque eu uso química, mas eu trato, eu reponho tudo que o cabelo perde, eu reponho nos tratamentos, tá bom? Então é isso, se inscreve no canal, deixa o joinha no vídeo, não esquece, tá? É muito importante. Comenta aqui se você ainda tiver alguma dúvida sobre esse assunto que eu trago para vocês. Sugestão de vídeo também, pode deixar aí embaixo que eu vou estar gravando assim que possível, tá bom? Fiquem com Deus, um beijo grande, tchau, tchau e até o próximo vídeo.